serviço, manda esse pão da cavalgada. Juntamente com o pré-candidato a prefeito de São Paulo e o vereador Wilton. Já propôs esse grande evento com o objetivo de mostrar a importância do esporte na região. Ligada à conscientização de todos com relação à limpeza do nosso município. Queremos agradecer a todos que alisaram esse feliz evento. A toda equipe organizadora que não mediu esforços para que tudo fosse realizado perfeitamente.